Bom dia, hoje é sábado e é hoje que eu vou no rancho da minha amiga. Hoje eu infelizmente acordei com essas duas espinhas. Que tristeza, gente, juro, pra mim é o fim do mundo. Mas não vou deixar isso me abalar, ok? Não vou deixar isso me abalar. E é isso, eu terminei de arrumar as minhas malas agora e eu sei que vão me chamar de exagerada porque eu realmente sou exagerada, mas é isso, né? Um beijo. Tomei o meu café da manhã e terminei de me arrumar e arrumar as coisas. Coloquei até o meu colar de 7 chácaras para trazer paz. Não, gente, a gente não vai passar uma semana lá. É só um fim de semana mesmo. Fui então encontrar uma parte do grupo na casa da Campos, que ia ser o ponto de partida pra gente ir lá pro rancho dela. Uma parte do grupo acabou indo antes para preparar uma surpresa para Campos. Surpresa! Parabéns pra você nessa data querida! Chegando lá, cada um ficou com uma parte do rancho pra organizar e eu também passei repelente em todo mundo porque eu tava morrendo de medo dos mosquitos. Eles estavam tão animados pra pescar que até combinaram um dress code. Coloca na rádio, na música. Peraí. Precisa, né? Vai comer. Foi isso que eu quis dizer. Eu falei que Não passaram pano na mesa. Comprou Guaraná Zero de novo! Quiseram dar carne pra gente com bichinho e ainda estavam fazendo coisa de pesca na mesa que estávamos comendo. Discussões à parte, fizemos o churrasco, almoçamos certinho e fomos pescar. Na verdade, como eu sou meio hiperativa e não gosto de ficar parada, eu acabei só vendo mesmo como eles faziam. A gente ainda estava conhecendo certinho o rancho, então a gente se sentiu muito agrogirl, muito do interior, vendo várias coisas que a gente não tem costume de ir no dia a dia. Ai, Deus. Tem sorriso. Riso nem um pouco forçado. Ela é o registrador. O registrador. Como tava sol, a gente se arrumou e foi nadar um pouco na piscina. Passamos um bom tempo por lá, então quando a gente viu já era quase noite e fomos nos arrumar. Eu vou usar o blush caro da Júlia. Pela primeira vez usando Hair Beauty. Eu não sei nem como usa. Blush da Hair Beauty. Quer que eu passe mais? Quero. O parabéns mesmo foi só à noite, então a gente reorganizou tudo, inclusive até a Campus ajudou a gente a reorganizar. Aliás, quem fez os doces e o bolo foi a minha mãe, então eu já até sabia o que ia ter. Fica entre nós, mas durante a arrumação a gente comeu um docinho. Tá chorando, Max! Ficamos tirando foto e contando histórias de amizade até a hora da janta. Ó, alegria, otimismo, sabedoria, criatividade, esperança, aí tem jovialidade. Eu sou João. É a Ana. É a Giovana, ela é um verde oliva e ela é uma mochila azul bic da Kipling com livros sofisticados dentro. A Campus, ela é um vermelho da cor da blusa dela, meio marsala. Ela também é uma bolsa da Santa Lola de couro. O Max, ele é um chinelo branco da Havaianas com uma bandeira do Brasil ali. E ele é a cor azul bic. O Biage, ele é um marrom escuro e ele... Uma placa de... ou aquelas placas de churrasco ou um garfo de churrasco.
A Bia é a cor rosa clarinho. Eu sinto que é claro, mas pode ser um rosa normal. E ela é um pompom. O Yuki, ele é a cor laranja, laranja escuro, entre laranja e laranja escuro. E ele é uma katana. E eu sou amarelo e eu sou um brinco de cereja. Depois de jantar, a gente teve a ideia de fazer uma fogueira pra ficar ali em volta, assar marshmallows, e foi isso que a gente fez. Você acha que homem pensa? Pois é, esse meme definiu os meninos tentando reorganizar a fogueira. Viagem que soltou meu nome do nada e não sou eu. Tanto é que eu não acusei ninguém e não quero acusar. Porque é a primeira rodada. Tá, Merlin? Lacre. Olha lá, o viagem tem 30 segundos a partir de agora. Gente, eu salvei um sapo hoje. Eu não mataria ninguém. Os meninos foram buscar mais lenha num lugar que tem bastante barata, então eu não fui, mas a Júlia foi e gravou tudo porque eles queriam que eu gravasse. Olha essa aqui. Ó, velho, eficiência, velho. Nossa, olha aqui. Um formigueiro, velho. É que é um formigueiro. Literalmente um formigueiro. Você quer filmar o formigueiro? Ai, quero, né? Não tô fazendo nada, né? Ai, eu tenho que gravar ele indo. É o mais legal. Biage, volta! Corre atrás dele. Corre, Júlio, corre, Júlio. Com a fogueira restaurada, a gente foi então fazer alguns s'mores, porque nada melhor do que estar ao redor da fogueira fazendo um docinho gostoso. Não, Biase, Biase. A gente ficou conversando ao redor da fogueira até tarde, e quando a gente viu já era quase 2 horas da manhã, então fomos dormir. Miau, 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 miau. Miau, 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 miau. Miau, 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 miau. Miau, miau. No dia seguinte, acordamos relativamente cedo em comparação com o horário que a gente tinha ido dormir. Então a gente se arrumou e foi preparar um café da manhã que foi bem básico. A gente pegou um pouco de chocolate, um pouco do bolo que sobrou e fizemos o café mesmo. A gente é o único que acordou bem. Eu acho que somos os únicos melhores. Nós mimimos ontem depois da fogueira. Quer dizer, eu dormi, capotei, acho que eu tava exausta. E aí, tanto que, tipo, uma das minhas amigas passou mal. Foi pro meu quarto, chorou no meu quarto, correu, tipo assim, fizeram compressa, um monte de coisa assim, e eu lá, nanando, né, amor? Capotado. Nanando é pouco. Tinha ainda gente dormindo, gente se arrumando, tomando café, mas eu estava lá tentando pescar. Eu tinha jurado que pescar ia ser até que legal, mas eu só gostei da parte de jogar a vara no rio, porque ficar esperando lá, ficar parada, isso não é comigo. Ai, toma! Posso dar um leve spoiler pra vocês? A gente não conseguiu pegar um peixe nesse fim de semana, nada, nada, nada. Fiquei ali por um tempo até jogar mais uma vara no rio e não aguentei mais ficar lá parada, então voltei, fofoquei um pouco com minhas amigas e a gente foi fazer o almoço. Passamos o dia novamente à base de churrasco.
Ficamos jogando Uno e fofocando na beira do rio pelo resto da tarde até começar a hora de a gente ter que se arrumar pra ir embora. Mano, parece que, sei lá, vocês estão no meio da água. Ajeitamos o rancho todo, preparamos as malas e fomos embora. A gente voltou em 2 carros pro ponto de partida, que era a casa da Júlia. Da Júlia a gente foi pro Yuki, do Yuki ele levou a gente pras nossas casas. Chegando em casa, eu passei o resto do dia contando pros meus pais como foi a viagem.